garoto. E ele está vindo para a cidade. Vamos explorar a ilha, Morpho! E... Morphe em uma tartaruga! De vocês. Esta é uma ilha viva e todos que vivem na ilha sentem tudo que a ilha sente. Mas por que a ilha está tão triste agora? Porque uma de suas pedras preciosas foi roubada por alguém que vive na sua cidade. Ah, não. Quem faria uma coisa dessas? Terra vista! Que sorte, Pirata Fios! A ilha nos seguiu para casa. É como se ela quisesse que pegássemos o resto das pedras preciosas. Mas primeiro, vamos vestir nossas roupas de mergulho para que a ilha dos sentimentos mágicos não possa nos afetar. São os piratas. Eles estão sempre causando problemas. Vão lá e impeçam eles. Vá você. Não, vá você. Morpho. Morphe em um grande monstro com raiva! Não! Morpho! Morpha! Em leão! Não, Morpho! Um leão não é grande o suficiente! Leão é grande! Não! Não é grande! Ótimo! Então você vai parar os piratas sozinho! Morpho, não precisa de Mila! Ai, estou assustado! Ah, não! Você está me assustando! Precisamos sair dessa ilha rápido! Ah, eu não me sinto mais assustada! E nem com raiva! Ou triste! Ah, ah, Mila! Mila! Olha, Morpho! A ilha é uma enorme tartaruga! Tá bem! Nós não vamos deixá-los ir embora com isso, não é mesmo, Morpho? Aham! Morphe em um robô agora! Agora, vamos ver como eles ficam quando estão com medo! Acho que isso tenha sido uma boa ideia, Pirata Maurice! Vamos embora daqui, Pirata Phil! Não precisa mais se preocupar com esses piratas. Eu nunca vi eles tão assustados.